Opa, aqui é o Marcos Eduardo, seja bem-vindo ao meu canal e vou te convidar a se inscrever, ativa o sininho das notificações e deixa um like no vídeo também, isso ajuda a gente bastante. Então vamos aí ao resumo das notícias. <laughs> Vitalik Buterin diz que ordinals revitalizaram a cultura de construção do Bitcoin. O cofundador da Ethereum disse que os novos recursos desenvolvidos no Bitcoin proporcionam uma boa reação contra os maximalistas com olhos de laser. É, pessoal, assim, eu acredito que, eu, eu, não sou eu não sou maximalista de Bitcoin, tá? Tem gente aí que é, ah, só Bitcoin é que presta, só Bitcoin é que serve, só Bitcoin será o futuro, só Bitcoin... Eu não sou esse cara, tá? De verdade, eu, você sabe que eu sou um, um extremo entusiasta aí da Avalanche tem tenho meu portfólio, outras criptomoedas, opero com várias criptomoedas, mas no contexto geral, eu sou contra essa atualização que tá rolando aí em torno do Bitcoin, porque isso só tá congestionando o Bitcoin. Do meu ponto de vista, <laughs> do jeito que o Vitalik Kibeltri é meio louco, né? O cara, né? ele pode ser muito inteligente no sentido de ser um excelente programador, né? E tudo nesse sentido, eu não questiono ele, mas. <laughs> Eu, eu penso que seria muito provável ele falar assim: mano, esse, esse, esse negócio aí, esses remendo que estão fazendo com o Bitcoin, vai ser mó bosta para Bitcoin. Eu vou falar que é bom, vou começar a falar que é legal. Eu não duvido nada que ele esteja fazendo um negócio assim. Porque vamos lá, gente. A gente tem tantas opções no mercado das criptomoedas, né? A gente tem. Poxa, tem Avalanche Vax, tem Ada Cardano, <coughs> tem é, Shylink, VeChain. Poxa, tanta moeda, tantos protocolos, tantas redes que oferecem opções fantásticas. Porque, cargas d'água, o pessoal quer forçar o negócio, o Bitcoin, fazer o um negócio, né? Ah, daí você vai, e programa NFT no Bitcoin, Edify no Bitcoin, daí a rede fica sobrecarregada, tem que fazer um remendo na rede. Cara, deixa o Bitcoin quieto e vamos partir para as outras criptomoedas. Mas não, o pessoal quer forçar no Bitcoin. Para mim, esse negócio aí. Não, não não é que não tem futuro no sentido de que não vai acontecer, é, não tem futuro no sentido de que a gente está caçando mais problema do que a solução. Bitcoin pode subir até 500% nos próximos anos, apesar de possível correção de 18%, dizem especialistas. Cara, eu, eu eu, não gosto de ver esse tipo de coisa aqui, não, tá? Eu trago para você no sentido de ser algo informativo, sabe por quê? É muito aleatório você falar um negócio desse. É, é muito forçado, sabe? Porque tem todo tipo de previsão Tem um cara que vai falar que vai subir 100% em um ano Tem um cara que vai falar vai subir 200% em dois anos Tem um cara que vai falar que em 10 anos vai, su vai subir é, 10%, né? Então, assim, tem um monte de previsão mirabolante Daí, é, é, é igual o jogo, jogo da Copa, você, você não sabe, né? Mas tem gente aí que dispara vários e-mails Falando os resultados da Copa E, no fim das contas, ele um ou outro ele acaba acertando Daí ele pega o print desse e-mail compartilha só para dizer que ele acertou então é, é muito aleatório tá o que eu confio é o seguinte é em resultado você pega lá o cara ele vai lá ó período aqui de seis meses a um ano bitcoin vai bater valor x y z nos períodos tal tal e tal beleza o cara de de 10 de de dez é... Previsões, ele acertou 7, 8, 9. Caramba! Aí dá pra gente ter um grau de confiabilidade. Aí a gente consegue apurar o resultado. Só que o cara que chega e fala: ah não, nos próximos anos tende aí a crescer é, 537,84%. E com isso <coughs> a gente vai ver um aumento sabe eu não consigo confiar porque a gente não tem como auditar isso e daqui a um ano a coisa a coisa vai ninguém mais vai lembrar dessa notícia aqui ninguém mais vai lembrar dessa informação eu não gosto desse tipo de previsão eu não sigo não acompanho e eu penso que você também não deveria dar muita atenção para esse tipo de coisa tá então assim se pelo menos o cara ele tá acertando no curto prazo o cara acertou no curto prazo? Beleza, vamos ver a estatística dele agora no médio prazo. cara acertou no médio prazo? Agora <laughs> vamos ver toda a estatística dele. Né? Eu, eu confio no Criador dos céus e da terra. Agora os outros? Me deem dados. Mostra aí. O que está escrito na Bíblia eu posso confiar. Agora, no que simplesmente é, os analistas falam, não, beleza, então me mostra aqui. A sua, car a sua cartilha de acertos, tá? Eu quero ver aí as, todos, as últimas recomendações que você fez, tá? Tem que estar tá aí já nos grupos para poder acessar as suas últimas mensagens, ou tem que estar tá em alguma pasta pública na sua rede social de forma pública. Fora isso, ó, não tem como, sabe? Eu acho legal esse pessoal faz essas previsões e tudo, mas, ó, desculpa pessoal, eu não. Eu não consigo acreditar, tem um monte de louco fazendo um monte de previsão. Eu já tentei fazer, já, você bem sincero eu já, eu já fui desses, tá? Já até de tal eu peguei, analisei o gráfico lá, vi todo o histórico, não sei o que. Minha previsão agora, sabe como que é? Eu sento lá, vejo os dados estatísticos dentro de um gráfico, vejo a, a, as formações, os padrões, Os indicadores, analiso a tendência e coloco lá para operar de acordo com a tendência, né? Beleza. Acertei. OK. Fui estopado. OK. É assim que funciona. E daí a gente tem que ganhar mais do que perder. Pronto, acabou, né? Parece um discurso meio Dilma, mas não tem nada diferente disso, tá? Então, é óbvio que o Bitcoin vai valorizar bastante nos próximos anos, mas esse tipo de métrica assim, para mim é inválido. Bitcoin é um ativo internacional, diz CEO da BlackRock em um novo comentário favorável ao Bitcoin. Então, assim, a BlackRock, para quem não sabe, é um dos maiores gestores de fundos aí de investimento do mundo e eles estão entrando com força agora no Bitcoin e nas criptomoedas. Até um tempo atrás era só um braço conectado a eles, uma espécie de empresa indiana que era deles, estava investindo em criptomoedas e agora, é, oficialmente, isso está indo para BlackRock. Eles estão querendo lançar aí um ETF. Voltado ao Bitcoin. E eles têm uma influência é, mundial, uma influência gigantesca, cara. E eles estão aí batendo na tecla, falando toda hora bem do Bitcoin, toda hora falando bem das criptomoedas. E a tendência é que essa influência consiga alcançar níveis inimagináveis há dois, três anos atrás. Porque até então você tinha. Vamos ser sincero. Bitcoin era um negócio de um grupo de nerd falando aí a respeito de uma moeda digital, né? Pô, ninguém sabia como que transferia um Bitcoin, como que comprava, como que usava, qual que era a vantagem, como ganhar dinheiro com isso. Agora o negócio está crescendo de forma avassaladora. Você vê aí grandes influenciadores falando a respeito, a grande mídia falando a respeito. Antes era, quando aparecia na grande mídia era só para meter o pau, era só para brigar, era só para falar, ah, o Bitcoin caía 20%, a Bitcoin morreu. Daí subia 30%. Por todo mundo quietinho era, era muito descarado. E agora a coisa tá começando a mudar porque temos empresas e investidores muito influentes que estão falando positivamente do Bitcoin. Então a tendência é que a coisa mude me mude muito.